foi encontrado o corpo do homem que morreu afogado no rio Jequitinhonha, em Itaobim. A ação foi realizada 10 quilômetros depois do local do afogamento pelo Corpo de Bombeiros. Falamos desse caso ontem aqui no Balanço Geral, né? Agora, Fantoni Pesso, conta a evolução do caso, novos detalhes aí dessa situação de Itaobim, né, Fantoni? Bom dia para você, amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, o corpo do Geraldo Jesus, de 47 anos, foi encontrado na tarde de ontem por militares do Corpo de Bombeiros que fizeram buscas no rio Jequitinhonha, a partir de um bairro na periferia de Itaobim, onde o Geraldo tentou atravessar a nado e foi arrastado pela correnteza. E aí você veja, Nicomedes, o trabalho dos militares, as pessoas que não têm noção. Vejam bem, os militares que têm que mergulhar para 10 quilômetros depois, você imagina o leito do rio, você sair ali a tatear, como a gente fala, né? A monitorar metro a metro o leito do rio e achar um corpo 10 quilômetros depois. Veja o trabalho que os militares do Corpo de Bombeiros tiveram ou têm para poder localizar uma pessoa que morreu afogada. E o comando do Corpo de Bombeiros, claro, resgatou o corpo, foi entregue a uma empresa para ser levado até o IML, fazer os procedimentos de praxe, ser liberado para a cerimônia de velório e sepultamento. Nossos sentimentos à família pelo passamento do seu Geraldo, mas fica o alerta das autoridades. As pessoas, ao atravessar rios, que tenham cuidado, ao nadar em rios com essa água que está barrenta em função da chuva, em função de outros fatores, que as pessoas tenham precaução. A questão da autoconfiança, eu conheço isso aqui, eu atravesso isso aqui constantemente, então que as pessoas não duvidem, porque rio, lagoas, cachoeiras, nessa época do ano, são ambientes que mudam a qualquer momento. Então as pessoas têm que ter essa cautela, e no comércio não queremos aqui registrar ou anunciar outros fatos como esse. Né, Fantoni? A gente não sabe, às vezes a pessoa vai para o rio para fazer pescaria ou vai para se banhar mesmo, né? Não pode dar margem, né? Cochilar, porque é um incidente, né, que leva a vida da pessoa e deixa a família em frangalhos, né, sofrendo essa dor chamada luto, né? Muito triste. Obrigado, viu, Fantoni, por sua informação.